Mais uma noite, mais um dia de quarentena e o que nós fazemos com estes trabalhos é uma forma de darmos a volta à situação, não sairmos de casa e termos aqui em cada noite, pelo menos tem sido em cada noite, pode haver noites que falhem, um convidado mais conhecido, menos conhecido, o que interessa é que cada um tem sempre uma história para contar. E o Dércio Realejo, natural de Santa Luzia de Angra, mas a morar nos Pescotos, com 29 anos de idade, casado, acho que tens dois filhos, não é? Ou três? Três filhos. O Dércio é uma pessoa que, muito embora não seja muito conhecido, tem uma história engraçada de vida. Dércio, para já, boa noite. Obrigado por te... Boa noite, obrigado pelo convite. Pronto, a disponibilizares para conversarmos um pouco sobre aquilo que tem sido, no fundo, a tua vida. O Dércio, num belo dia, vamos já começar também do princípio, mas eu acho que aqui vamos pegar mais ou menos a meio. O Dércio, num belo dia, decidiu, portanto, foste para a tropa e decidiste ir para o Kosovo. Exato. O porquê ir para o Kosovo? O porquê? Isso foi o seguinte, eu entrei para o exército em 2009, setembro de 2009, e o percurso da minha carreira militar surgiu a oportunidade de ir a fazer uma missão no Kosovo. E foi no intuito de eu ir para o exército, também foi já no intuito de conseguir fazer uma missão lá também. Mas isso não é qualquer pessoa que tem esta iniciativa ou que tem esta vontade. Isto, para já, temos que ter algum espírito aventureiro, alguma nobreza também na nossa ação. O que é que aconteceu contigo? Era despertou-te alguma curiosidade ir a prestar serviço militar noutro país? Eu já tinha colegas meus que já tinham efetuado uma missão nesse teatro de operação. Uhum. E por acaso era um sonho meu em ir ao teatro de operações lá no Kosovo. Uhum. E por acaso surgiu uma oportunidade e uma pessoa não pensou logo nem uma vez. Eu, basicamente, aceitei quase logo. Não foste incentivado? Esta iniciativa partiu mesmo de ti? Não houve nenhum colega que te desse uma força? Como é que isto funcionou? Não, no meu caso foi o seguinte. Eu por acaso, a gente estava na primeira companhia de atiradores. Uhum. E estava a surgir a hipótese de haver uma missão no Teatro de Operações de Pousouros. E, no intuito, eu, por acaso, eles me perguntaram se eu tinha interesse nisso, mas no intuito eles perguntaram se eu tinha interesse nisso porque eu estava a concorrer ao curso de descomandos na altura. Uhum. E eu tinha que escolher ou ia fazer as provas para o curso de descomandos ou então ia para o teatro de operações para o Kosovo. Epá, e eu ainda pedi ali uns dias para pensar porque era outro sonho meu também. Uhum. E foi logo os dois de uma vez. Pai, uma pessoa ter que meter na balança um e outro. Uhum. Qual foi, lembras-te do teu primeiro dia quando aterraste no Kosovo? Qual foi a tua reação? É pá, é um bocado diferente. Uhum. É muito diferente. Não tem nada a ver. Diferente em que sentido? É pá, vou falar no sentido de uma pessoa ir no percurso do aeroporto até à base. Uhum. Onde nós tivemos durante 6 meses. Uhum. O pessoal que me quis de férias a casa, viu-se muita coisa. Uhum. Viu-se um bocadinho daquilo que a gente ia ver durante os 6 meses. Uhum. A nível de pobreza, é muito diferente, é muito diferente. Há muitas dificuldades no Kosovo. Aquela população passa por muitas dificuldades. Muita. Aquilo, vou dar um exemplo, aquilo que meu pai e que meus avós diziam e que eu ouvi os antigos a dizerem a nível de pobreza, passar fome, as pessoas descalças na rua, com as roupas prontas, com muitas necessidades. Uhum. Para uma pessoa, quando é criança, uma pessoa nunca liga a isso. Uhum. Mas é pá, depois de ver muitas situações lá fora, bateu um bocado. E depois aí vinha lembrar-me das histórias que me contavam. Uhum. A perceber? Foram 16 meses, Dércio, no Kosovo? Não, foram 6 meses de preparação
no quartel R10, que era o quartel dos paraquedistas já em São Jacinto, em Aveiro, e depois foi mais 6 meses no Kosovo, sem vir a casa. Alguma situação mais aflitiva pela qual tu passaste lá fora? Aflitiva em que sentido? Aquilo como é que funcionava? Eram guerrilhas ou vocês estavam ali só para assegurar o bem-estar das pessoas? Não, a gente estava ali só para assegurar o bem-estar das pessoas e para manter a calma se eventualmente acontecia alguma situação de mais agressividade ou assim, nós já intervíamos. Mas por acaso houve só ali uma vez ali que houve meio mexido, mas conseguiu ficar tudo controlado. Ao fim de 6 meses tu regressas à tua ilha, correu tudo bem? Não. Eu regressei para o continente, estive lá mais 2 ou 3 semanas lá no quartel e depois regressei no dia 10 de outubro de 2013. Acabaste o tempo de tropa, não seguiste a carreira militar? Não, acabei o meu tempo de tropa passado um ano e meio, coisa assim. Tive a oportunidade de estudar para bem que me tiraram o juízo, que era para tirar a escolaridade, que era para seguir a carreira de sargento e etc. Mas a cabeça na altura não deu. E pronto. Grandes amizades que deixas atrás? Muitas, muitas. Há pessoal que uma pessoa deixa para trás, mas é o deixar para trás entre aspas. Entre aspas, exatamente. Eu acho que tem sempre contacto uns com os outros, a nível da missão, a nível de experiências que um gajo teve lá fora, a nível de tempo de tropa que uma pessoa teve. É amigos para o resto da vida. Ainda hoje mantens contacto com parte desta malta? Sim. E mesmo a profissão que eu exerço agora, eles mesmo, muitos deles vêm cá e tudo. É uma folia a gente falar daquilo que passou, que não passou. Muito bom. O Dércio Rialejo é barbeiro. Porquê barbeiro, Dércio? Exato, pá, o barbeiro já vem desde a altura do meu pai. Ah, já vem de família. Meu pai também já tinha sido barbeiro na tropa. Epá, e tinha aquela coisa, meu pai é que sempre me cortou o cabelo. Minha vida toda. Que engraçado. Sim. Pá, e eu disse, um dia eu quero aprender essa arte e quero cortar, nem que seja uma vez, o cabelo do meu pai. E cortaste? Cortou várias vezes ainda. És barbeiro há quantos anos já, Dércio? Já sou barbeiro desde 2012. Onde é que estás radicado a tua barbearia? A minha barbearia está situada à frente do posto de combustível dos biscoitos. Ah, mesmo pertinho de uma lojinha que vem dali, às vezes um hostinho. Muitas vezes, sim. Ah, que engraçado. E a minha fica mesmo lá de cima. Que engraçado. Qual é a tua clientela? É malta nova, malta de meia idade ou vai tudo? Como é que se funciona? É um pouco de tudo. E os cortes que a malta mais nova quer aqueles cortes mais radicais, não é? Os com mais... Aqueles cortes mais... mesmo degradês, barbas e assim. Qual foi o corte mais difícil que já te apareceu ali na tua barbearia? Epá, na minha barbearia fui uma criança que nunca tinha cortado o cabelo e foi uma coisa séria. Pois pronto, eu sou, e também tenho ali um garrinho que é para o pequeno se sentar, se tudo, enquanto eu corto, está o pequeno ficou ali entre ti, que ficou exercício que mesmo com o carrinho, e depois passou-se na boa, o pequeno gostou, voltou, e ficou, e agora é mesmo meu cliente agora. Nunca te arrependeste de ter optado pela profissão de barbeiro, não? Diga. Nunca te arrependeste de ter optado por esta profissão? Nunca, é pá, meu pai já me quis ensinar várias profissões. Meu pai era pedreiro, quis me ensinar a pedreiro. Pá, nunca foi aquela coisa de me bater e dizer, pá, é isso que é. Meu pai é pescador, tive um ano no mar, deixei o mar e fui para a tropa. É pá, e quando eu aprendi essa arte, disse, é pá, é isto mesmo que é para mim. O Dércio tem um... Não sei se tu foste o fundador do grupo no Facebook ou se o fundaste com outros colegas. Tu és um amante do desporto motorizado, desde a moto ao carro, já há muitos anos. Exatamente. Epá, isso já vem desde pequeno, já. E quando é que fundas este grupo no Facebook?
Em que altura? Em que ano? Eu fundei esse grupo, acho que foi o mês passado. Uhum. E tu, por acaso, numa conversa que nós já tivemos pessoalmente, a gente, pronto, ficou prometido quando houver uma prova ou outra, ainda prometo todas porque é complicado, mas de começarmos no canal dos dois a ir mais às vossas provas, a ver como é que funciona o desporto motorizado, porque tu dizes que as pessoas têm uma ideia completamente errada daqueles que praticam esse desporto, é ou não é verdade? Exatamente. Epá, as pessoas não têm uma ideia errada, mas já há pessoas a montes de carros. E há pessoas a montes de carros. Uhum. Há aqueles que gostam de fazer as coisas cestinhas, há aqueles que gostam de fazer no dia-a-dia, gostam de fazer esterco e estar a fazer coisas que não devem fazer nos caminhos. Isso durante também. O dia-a-dia e assim. É mais nesse sentido. Mas pronto, agora com esse vídeo que aconteceu agora, teve que ser adiado. Mas não está fora da mesa. Tu és mais de motas ou és mais de carros? É pá, tudo o que tenha motores eu gosto. Isto, vocês organizam algum campeonato a nível anual? As provas são pontuáveis? Explica-me um pouco desta como é que isto funciona. Pois, isso há uns anos atrás, isso havia uma prova, há provas da Rounds, que era no caso, que era na praia, que era mesmo organizado pelo Olavo Esteves. Uhum. Pá, mas todos. Foi-se perdendo um bocadinho, não houve muita aderência e acabou por parar, uhum. Acabou por não haver mais. Até que há mesmo nas outras ilhas, no Faial, em São Miguel, e acho que é só. Uhum. Cá, não sei se um dia vai voltar a ver ou não, mas pronto, no meu sentido, no meu grupo, não é armar, não é fazer provas assim deste género. Pá, não diga que não me junto com alguém que está aí dentro. Vocês funcionam mais, funciona mais numa diversão, não é organizarem as... Exatamente. Okay. É uns eventos, passeios, uhum. Uns provas de classificação, não se pode dizer tudo de uma vez agora. Claro. Qual é o nome do vosso grupo no Facebook? Norte Biscoitense, Amantes do Ar. Amantes do... Do ar? Do ar. Ah, ok. Dércio, quase a terminar na nossa conversa, é uma pergunta que é até imposta pronto, a toda a gente, porque não é uma situação pela qual nós tivéssemos vivido alguma vez. Como é que estás a passar esta pandemia? Como é que está a correr a tua quarentena com a tua família aí em casa? Isso, por exemplo, está aqui um bocado complicado, porque já estou fechado já desde o dia 20, uhum. Do mês passado. Epá, uma pessoa não pode fazer nada quanto a isso. Epá, uhum. O pessoal tem é que respeitar e ficar em casa. Epá, uhum. A gente não gosta, é verdade. Os negócios fechados. Pois é. É perca de dinheiro, é perca de muita coisa. A nível económico... vamos ligar. Tivemos aqui uma... Pronto, tivemos aqui uma quebra de energia na ligação, já foi retomado. Eu ia perguntar, a nível económico no teu negócio, vamos lá ver, não é dos piores, porque tens aquela clientela certa e mesmo que fiques um mês sem cortar cabelo, ou um mês e meio, tens noção de que ao fim daquele período os teus fregueses retornam ao teu negócio, o que já não acontece com os outros, Dércio? Pois sim, eu mesmo tanto fechar. Há sempre um ou outro que tenta-me mesmo contactar. Uhum. Dá para cortar. E uma pessoa diz, epá, eu não posso cortar. Uma pessoa está fechada em casa, ou bem de todos, epá. O pessoal tem que compreender que não se pode, mesmo que se queira cortar de boca calada, não se pode. Uhum. Epá, uma pessoa tem que pensar na nossa saúde e no cliente que quer cortar, epá. A gente vai vir, vamos vir com mais força e os clientes vão regressar. Dércio, agora sim a terminar, achas que esta situação vem de alguma forma ou irá de alguma forma mudar a vida das pessoas ou quando tudo passar, tudo o resto voltará ao normal, a nossa sociedade, a nossa maneira de pensar e o nosso relacionamento com os outros? Epá, e se voltar àquilo que era, acho que ainda vai levar um tempinho. Uhum. Isso foi... Isso está a ser basicamente um choque para as pessoas. Uhum. As pessoas não estavam à espera disso. Pá, e se voltar ao mesmo, vai em uns tempos ainda. Ainda vai uns dias. Para ti, vai-te influenciar algum, em algum aspecto a tua maneira de ser, a tua maneira de agir com os outros?
ou praticamente vais continuar dentro daquilo que tinhas vindo a fazer ou até hoje? É pá, como é óbvio, isso sempre fica um bichinho na cabeça. Uhum. Uma pessoa, mesmo que tenha muita precaução, muita higiene, pá, uma pessoa vai ficar sempre com mais receio do que aquilo que tinha. Uhum. É porque isso não é brincadeira nenhuma. As pessoas pensam que, homem, isso é só uma gripe, mas não é. Isto é uma coisa muito grave. Dércio, quase amanhã já é quinta-feira da ceia, portanto temos a Páscoa aí à porta. O conselho realmente é para que as pessoas passem a Páscoa nas suas casas, com os seus, e que não saiam. Exatamente. Vai ser a Páscoa vivida de uma forma diferente, mas também se consegue vê-la desta maneira. Qual era a mensagem que tu deixavas a esta gente? Epá, a única mensagem que eu deixo às pessoas é pá, fiquem em casa. Uhum. Porque quantas mais pessoas ficarem em casa e cumprirem aquilo que têm que cumprir, epá, mais depressa a gente sai dessa epidemia, epá, e voltamos a fazer a nossa vida normal. É verdade. Epá, quantas mais gente houver a quebrar essa rotina dessa quarentena e tudo, epá, a gente nunca mais... Isto é igual a uma bola. Uhum. Isto é igual a uma bola de neve. As pessoas, sempre que tiverem a quebrar esta quarentena, isto nunca mais fica a 100%. Acho que toda a gente quer que fique a fazer a sua vida normal. É verdade. E muito embora as coisas comecem a melhorar, as pessoas que não comecem a facilitar na parte final. Isto é um pouco como aquele que vai a subir a uma montanha, que tem que transpor a montanha e que as forças já começam a faltar e falta mesmo só um milímetro para ele dar o sol. Exatamente. Temos que arranjar forças nesta reta final para dar o salto deste último milímetro que falta e nunca facilitar. Exatamente. Até ao final, nunca facilitar. Ok, Dércio? Exatamente. É para uma pessoa para dar um passo em frente, tem que estar sempre um atrás da mão. É verdade, é verdade. Um grande abraço, muito obrigado por este bocadinho e até uma próxima. Nada, se Deus eu quiser. Fico muito agradecido mesmo pelo convite. E muita saúde. Muita saúde e boa Páscoa para ti e para a família, Dércio. E para o teu pai e para a tua mãe também. Igualmente, muito obrigado. Obrigado.